Estamos aqui com o prefeito Abraão Moura e ele nos fala da importância para o município, para a educação, uma escola com essa dimensão, essa estrutura. É uma satisfação muito grande estar aqui hoje, né, entregando esse equipamento, cuidando do nosso jovem, uma escola toda climatizada, com carteira jovem. E o fundamental, a gente tem que fazer a escola e a gente tem que cuidar também de outros jovens. Estaremos doando agora no começo de agosto, quanto nós vamos todo o fardamento para todos os alunos do município e para todos os servidores da educação. Importante que a gente cuide também, que a gente tenha uma merenda de qualidade, um kit merenda enquanto não chega a merenda de qualidade. Ou seja, educação é o futuro do nosso município. Em matéria de antecipação, você antecipa mesmo, né? Porque você disse que Padre Poeira ia se transformar num canteiro de obra, mas já no primeiro semestre você já começa esse pique. Claro, nós estamos agora iniciando esse segundo semestre, não tenho dúvida, Padre Poeira será um canteiro de obra. Vamos construir um novo ginásio lá, fazer a terceira etapa da obra, a drenagem, vamos reformar o PAN, graças a um recurso que a deputada Sibeli Moura nos arranjou. Vamos reformar mercado, ginásio, praça, vamos construir o cemitério. Padre Poeira, não tem dúvida, até o final do ano vai virar um grande canteiro de obra. Falamos com o Abraão Moura, foi no Norte Jornal do Povo, é Visão de Alagoas.